Olá pessoal, bem-vindo aqui ao canal Ateliê Diogo TA e Crochê. Bom pessoal, hoje eu estou aqui no Cerqueira Marinha aqui de Santo Amaro para estar mostrando para vocês, tá bom? Que sempre chega aqui novidade, tá bom? Sempre tem, né, modelos novos como pano, né, os panos de prato, linha, barbante, também aveamento e cama, mesa e banho também, tá pessoal? Aqui no Cerqueira Marinho aqui de Santo Amaro, pessoal, tá fazendo envio para todo o Brasil, né? Aqui embaixo, aqui na descrição do vídeo, eu vou deixar o contato diretamente pelo WhatsApp, tá bom? Para vocês fazer os seus pedidos, tá, pessoal? Lembrando que aqui também na descrição do vídeo, eu vou deixar o endereço da loja para caso se vocês quiserem estar vindo aqui conhecendo aqui a loja também, tá? E se vocês é novo, se inscreva aqui no canal. Ativa o sininho na opção todos, para toda vez quando eu for estar postando um vídeo de novos, vocês vão estar recebendo todos os vídeos que eu for estar postando, tá bom? E não esqueça de estar deixando aí o seu joinha, que assim o YouTube vai estar entendendo que vocês estão gostando e vai poder compartilhar para mais pessoas, para mais pessoas estar vendo aqui, conhecendo aqui o canal, tá pessoal? Então, roda a vinheta. Vocês, pessoal, tá bom? Que esse corredor aqui é onde fica os panos de prato aqui pintado do tamanho quanto e também os panos das bonecas. E aqui desse lado aqui também, pessoal, é onde que fica, né, as toalhas de banho, rosto, lavabo também e as linhas que eu sempre venho mostrando para vocês, tá? Antes vou começar por aqui, eu mostrando aqui para vocês, ó, as novidades que eu sempre venho falando para vocês, que são os panos pintados. Esse aqui, pessoal, o pano da boneca também de trança, mas com ela pintada é também, tá? Que eu vou pausar aqui para mostrar em detalhe para vocês. Mostrando aqui para vocês, pessoal, tá bom? Ó, essa boneca aqui de trança, dá para você fazer a sainha também, tá bom? Ela é pintada à mão, tá? Como que não tem só ela, tá pessoal? Tem outros modelos também, tá? Como a da Mini, também a da Margarida, tem as das princesas também, tá? Tem esse modelo aqui também, ó, da noivinha, tá? Então aqui no Cerqueira Marinha, pessoal, vocês encontram bastante modelos aqui, tá bom? De pano de prato pintado à mão, tá bom? Como tem esses aqui, ó, de corujinha também, ó, tá? Que tem bastante de modelos, como tem aqui de coração, também, e os cortados aqui, ó, na beirada de flores e frutas também, tá bom? Todos esses panos de prata aqui, ó, que eu mostrei para vocês, pessoal, são os panos pintados à mão, que tá saindo no valor a R$ 6,50 cada uma, tá bom? E aqui, ó, tem os puxa-saco também, tem os batimão, também, tá? Tem um jogo americano também, com quanto do Mickey, que da Mini também, ó. Tá? Tem batimão, tem bastantes opções aqui, ó, no Cerqueira Marinha aqui de Santo Amaro, tá? E aqui, pessoal, é onde que tem a toalha de banho, o rosto, o lavabo também, tá? Tem toalha de personagem, né, de banho e de time também, tá? Que os preços são bastante variados, tá bom? Como que eu sempre venho falando para vocês e mostrando aqui para vocês também, pessoal, essa parte aqui, ó, tá, onde que tem alguns acessórios também, ó, kit de aventais. Também, pessoal, esse kit de avental, ó, ele sai a R$ 14, tá bom? Aí ele vem com esse avental,
com a touca e a luva também, tá? E tem aqui o kit de fogão também, quatro peças também. Tem esse kit aqui de crochê também de cinco peças. Essas também tem um caminho de mesa, ó. Tá? Como que eu sempre venho mostrando aqui para vocês, tá? E o batimão aqui também, ó. Tá? Tem o puxa-saco também, ó. Tudo aqui na cor vermelha, tá bom? Para estar enfeitando aqui a sua cozinha também, a sua casa, tá, pessoal? Vocês encontram aqui tudo aqui no Cerqueira Amarinho de Santo Amaro, tá bom? Que aqui embaixo, aqui na descrição, eu sempre deixo o endereço da loja para caso se vocês quiserem estar vindo aqui, conhecendo aqui também, tá? E mostrando aqui também, pessoal, ó, os panos de prata aqui, ó, já em crochê, tá bom? Que ela é da marca LH, tá bom? Ó, a 4,50, ele já vem já com crochê também, tá? E aqui, ó, os panos das bonecas também, ó, já com a sainha já em crochê também, tá bom? Que essa daqui é da boneca estampada, a 14,90, tá bom? Para caso, se vocês preferirem, né, ela já com a sainha, tá bom? Para caso, se vocês não quiserem ela com a sainha, tá bom? Ela só é 3,80, só o pano da boneca, tá bom? E aqui, ó, tem outra aqui também já em crochê, tá bom? Do pé de galinha. A 5,50 também, tá, pessoal? E mostrando aqui para vocês.
Bom, pessoal, para encerrar esse vídeo de aqui, tá bom? Mostrando aqui de novo aqui para vocês, tá bom? Como que vocês acompanharam aí, tá, pessoal? Não deu para estar falando, não tá por conta do o som, tá bom? E né, lembrando vocês, tá bom, que o Cerqueira Marinho está fazendo envio para todo o Brasil, tá bom, pessoal? Aqui embaixo, aqui na descrição do vídeo, pessoal, tá bom? Eu sempre deixo o contato deles pelo WhatsApp, tá bom, pessoal? Que tem muita gente que não assiste o vídeo aqui por completo, tá bom? E sempre pergunta, tá, o telefone da loja, tá bom? Aqui embaixo, aqui na descrição do vídeo, tá bom? Eu sempre falo no início do vídeo e no final, tá bom? Que aqui embaixo na descrição do vídeo eu deixo o contato deles pelo WhatsApp, tá bom? Que vai ficar aqui embaixo, aqui na descrição do vídeo, tá, pessoal? Lembrando vocês que o contato pelo WhatsApp, tá, pessoal? É de segunda a sexta-feira, no horário comercial, tá, pessoal? Que é das 8 às 17 horas, tá bom? Acaso, se eles demorar para estar respondendo a vocês, pessoal, tenha um pouquinho de paciência, que eles vão estar te respondendo com muita atenção e carinho também, tá, pessoal? Mas não se preocupe, tá bom? E também eu vou deixar, pessoal, também aqui embaixo, aqui na descrição do vídeo, de juntar o endereço da loja também para você estar vendo aqui, conhecendo. E o Instagram deles também, para vocês poderem estar entrando lá, que sempre lá, pessoal, eles estão postando novidade de também, tá? E se vocês é novo, se inscreva aqui no canal, ative o sininho na opção todas, para toda vez quando eu for estar postando um vídeo e os novos, vocês vão estar recebendo todos os vídeos que eu vou estar postando, tá bom? E não esqueça de estar deixando aí o seu joinha, que assim o YouTube vai estar entendendo que vocês estão gostando e vai poder compartilhar para mais pessoas, tá? Então, até o próximo vídeo. E Deus abençoe todos vocês. Tchau, tchau.